Oi, gente! Então, voltando, né, aos nossos tutoriais passo a passo. Quem já me conhece sabe que eu trabalhei muito tempo com arame, brincos, pulseiras, colares, correntes, etc, né? E eu vou estar ensinando para vocês o que eu sei, assim, o que eu acho que é o básico para começar. Muita coisa eu vou ensinar também, mas vai ser em turmas de alunos que eu vou montar. Pra estar passando pra vocês as coisas que eu sei fazer. Ó. Como o fio é muito longo, se eu cortar ele de um tamanho maior, quando eu for dobrar ele, ele pode escapar e essa parte. Ele vai ficar assim. E aí, pra mim fazer a última bolinha é mais complicado, tá? Assim, ó. Pra mim a última bolinha, pra mim fazer a última bolinha, pra ele ficar a minha florzinha ali, eu vou botar o lado, um lado dele dentro da bolinha, e o outro eu vou apertar, ó. Vai ficar assim, ó.
arame. Tanto vou estar ensinando aqui mandalas, malha, vários tipos de ponto de arame, né? Acessem o YouTube, acessem o Facebook, mandem e-mails e até depois. Espero que vocês gostem. E se não gostarem, também podem comentar também. Ou então, se vocês quiserem aprender alguma coisa, Beijo, podem postar aí que a gente vai estar passando, tá? vai ver. Também vai ter Ai, deixa de ser videoaulas boba. passo a passo de Mas como você algumas faz? coisas de costura, de tapeçaria, de patchwork, esse tipo de coisa que a minha mãe faz. E eu acho legal vocês estarem por dentro do canal, porque vai ter várias coisas boas, tá bom? Tchau!